Vamos começar com os jogos usados. Ai, que caro. Compra na Amazon. Mega Man, 250. Faça a conta aí. Puyo Puyo, 350. Kingdom Hearts, 280. Resident Evil Collection, 200. Shin Megami Tensei, 330. Akamoto Racing, 160. Assassino do Kleber 3, 250. Astral Chain, 200. Immortals, Phoenix Rising, 280. Minecraft, 330. Jogos agora lacrados. Bomber Crew, 260. One Piece Bosta, 340. Monster Hunter, 320. Street Outlaws, 290. Sonic Racing, 280. Sonic Colors, 330. Sonic Frontiers, 430. Wario, 400. Mario Strikers, 350. Zelda Brief, 370. Mario Rabbit, 360. Ultra Street Fighter, 350. Digimon World, 370. Crash Bandicoot Trilogy, 300. Crash 4, 300. Pokémon Scarlet, 370. Violeta, 370. Ninja Gaiden, coitado do Murakami, 380. Dragon Ball, 260. Monster Jam, 260. Criminauts, 300. Demon Trotto, 320. Star Trek Prodigy, 320. Troll, 260. Wonder Boy Collection, 300. Harry Type Final 2, 400. Killer Queen Black, 240. Dragon, 240. Clonoa, 390. Digimon World, 370. Capcom Fighting Collection, 370. Nossa. Crisis Core, 350. Cruising Blast, 360. Kobuto 5, 280. Pra quem é novo na live, não vai entender nada. Esse aqui vocês vão ter que colocar. Nossa. O valor. Até eu. Aqui não. Nossa. Se cria, né? Tá ligado? Que pessoal, os mais velhos ensinando os mais novos. Tony Hawk se cria na minha live? Não. Os caras já... É? Já não se cria. Tá queimando largado os caras. Não, não, não. É que tá queimando largado o cara. Quem estava na live de dia sabe quanto eu paguei. Que foi R$100, certo? Vocês vão ter que colocar o preço. Vocês vão ter que colocar meu, Tony e o preço. Pelo menos Tony vocês têm que escrever, cara. Um Y. Beleza? Só pra fuder a vida de vocês, Tony Hawk, R$10,01. Mas qual é o primeiro, o último? Todo mundo colocando 10, eu vou adorar. O 18º comentário ganha. Ah, nossa, sacanagem. Ele falou depois. Agora você ferrou a live aqui. Esse é o rolê. Vamos lá ver, vamos ver, agora, vamos ver. São Paulo vai dobrar. Ó, eu só vou colocar quem acertou. 18º comentário, ó. Um. Todo seis, mundo colocou 10, que nem desesperado, ó. Espera 6 minutinhos aqui. Um. Ó, oh, Jailton. Dois. Três. Quatro. Cinco. Colocou 1.001. Mas vale, é quadruplicou 4 números. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vou até pôr a música pra comemorar, tá? Direto na sua tela, 777 e a sorte. 18º comentário. Eduardo Rebouças levou por R$10 uma prancha, mais um jogo do Tony Hawk. Vai pegar lá na... Vai que eu acerto o gato, você é louco. Eduardo Rebouças, R$10,01. Ainda bem que ele me perguntou se o frete é grátis.
Ele vem buscar. Ai, se criar no inferno, Tony Hawk. Olha o meu ali. Pra quem é novo na live, Tony Hawk não se cria aqui. Alô, corte do Jefinho. Isso a Globo não mostra.